Galera, quebra de protocolo. Tô morto. Pra quem não me conhece, eu sou o Leonil, tá? Esse é o grupo Jazz Rua. A gente quer dizer umas palavras aqui. Respira. Boa noite, gente. Olha, tem muito tempo isso. A gente já não faz isso há muito tempo, tem um pouco tempo de ensaio. Peraí. Pra quem não me conhece, meu nome é Alter Alves. Eu só tô aqui falando pra ele respirar. Acabou? Ontem tínhamos 13, 15, no máximo 18 anos. Sentimos que éramos invencíveis. O céu era o limite. O teatro sempre lotado, aguardando ansioso por mais uma apresentação do Jazz Rua do Rio de Janeiro. Histeria, aplausos calorosos, congratulações, aquele frio na barriga
E quase sempre o prêmio de melhor grupo da noite. Foram os melhores momentos das nossas juventudes. E quiçá de nossas vidas. Tudo sonhado, idealizado e proporcionado por nossa amada e querida diretora e mestra, Elizabeth Spinelli. O sonho um dia acabou. O tempo passou, a vida seguiu e vieram as comemorações dos 25 anos. Jamais pensaríamos que subiríamos ao palco juntos novamente. Aconteceu. E foi pura magia condensada a um turbilhão de emoções. Dançamos, choramos, nos abraçamos pela última vez como grupo, já que seria inimaginável um novo reencontro. Ou seja, sobraria mais uma vez só as nossas lembranças. Hoje, somos jovens senhores que, por amor à arte, à Beth e à escola, atendemos o chamado com alegria. Tudo a toque de caixa, mas conseguimos o milagre de nos reunirmos. Infelizmente, muitos não puderam participar de forma presencial, mas estão conosco de coração. Esperamos que tenham se divertido como nós nos propusemos a nos divertir, assim como ocorreu nos ensaios. Afinal de contas, hoje os nossos adversários somos nós mesmos e não temos mais nada a provar a ninguém. Dançar é vida e renascemos esse final de semana para dividir com vocês a nossa felicidade. Parabéns pelos 40 anos dessa linda história e que venham os 80, pois nós prometemos que nossas bengalas, nossos andadores e marcapassos estarão a serviço da nossa tão amada Escola de Dança Spinelli. Para sempre, gente, rua! Eu vou ser breve. É rápido, é rápido.